Olá, crianças, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje, na nossa aula de língua portuguesa, iremos aprender palavras com S, mas que tem o som de Z. Fiquem ligados. Observem a palavra casa. Casa tem o som do Z, porém é escrita com S. Esse S tem o som de Z porque ele está entre duas vogais e está sozinho, como vocês podem observar. Do mesmo jeito é a palavra mesa. Olha o S aí sozinho entre vogais, por isso ele tem o som da letra Z. Do mesmo jeito é a palavra rosa. Observem o S sozinho entre vogais. Camisa. Olha o S também, som de Z. Agora vamos relembrar as palavras: casa, mesa, rosa, camisa. Todas essas palavras têm o S com som do Z. Isso porque o S está sozinho entre vogais, como vocês podem observar aqui na marcação. Toda vez que o S está sozinho entre vogais, ele tem o som do Z. Agora prestem atenção. Sapo só tem um S, mas ele não tem o som do Z. Isso porque ele está no início da palavra. O S no início da palavra não tem o som do Z. Não esqueçam, viu? É isso aí, meus amores. Continuem praticando leitura. Um grande beijo e até mais.